Bem-vindos a mais um vlog. Hoje eu estou aqui de novo, novamente, na Gracie Barra Orlando. Dessa vez para poder ver a aula do professor Roger. Na última vez que eu estive aqui em abril, eu gravei o treino do Rodolfo Vieira, que é um dos lugares que ele costuma fazer o seu treino durante o dia. E hoje a gente vai acompanhar como é que é a aula e a estrutura da Academia Gracie Barra Orlando. Vamos nessa? Hey Jerry, what? Nice to see you again, man. Do you remember when I came here for the first time? I think so. You did a interview with Professor Rodolfo. Yeah, that's great. Yeah, good to see you. Yeah, good to see you. Yeah, nice. Nice. Você quer DJ da noite? Gostei. Oh, jogou Racionais, já era, irmão. Tô em casa. Fala galera, e aí Lael, tudo bem? Bem-vindo aí, meu irmão. Como que vamos? Bem-vindo a Gracie Barra. Lael, Zera aí, ó. Resenha hoje, galera. Acompanhe tudo aí. Na sexta-feira o treino tá lotado. São 7h30 da noite, apesar de estar claro ainda, né? E aqui no verão escurece um pouco mais tarde. O professor Salinco tá ali. Salinco Coutinho tá... Tá por ali? Oxi. Tem outro professor aqui no meio. E tem o professor Roger, que tá por aqui também. Professor, como é que é essa turma hoje? Cara, hoje a gente faz o All Levels, é o único dia que a gente faz isso, para dar oportunidade dos faixas brancas, dos outros graduados, treinar todo mundo junto. E aí, de vez em quando a gente chama alguns amigos para vir ajudar e fortalecer cada vez mais o treino e fortalecer o jiu-jitsu. Isso, então a gente tem visitas especiais. Especiais aí, ó, a esfera aí, ó. Tá todo mundo aí, ó. Tem um garoto aí, o John Fico, com esses dias aí. O John muito bom também, cara, um americano. Não, o John é muito bom. Além de ser bom no jiu-jitsu, fala muito bem português. E é gringo, tu está. É gringo, brother. Pode crer. Moleque é tudo. Sim. Novinho, né? Novo, 16 anos. 16 anos, 16 aninhos. Muito bom. Então que vamos. Nossa, tá de coisa. João, John, conta aí o segredo. O segredo de quê? Fala português? É, fala então, fala muito mais açaí. Português. Muito açaí. Muito açaí mesmo. Esse aqui, galera, tu é crio, não é? Tu é crio ou criado? Sou crio. Tá. Guys, we got some visitors today. Professor Anderson. So, a few guys already know him. Professor Larissa. She's another visitor as well. Larissa won the World Championship last words, and I got a Pan American Champion over here, John. So, came to help us as well, show some positions. So, let's go enjoy. Let's see what's gonna do, what we're gonna show now. All right? Agora é hora da porrada aí, galera. A galera vai sair na mão hoje aí. Larissa tá querendo hoje. Tamo ready aí, sexta-feira. É, sexta-feira, 8h da noite. A Larissa tá como? Aquele dia. Vamos falar, ó. Rolando Racionais, eu não me garanto, ó. João, não sei. Você se deu bem quarta-feira, mas hoje não tinha Racionais, né? Hoje tem Racionais. Então, é diferente. O treininho terminou, ó.
deu pra suar, agora a formação aqui, já tá meio lotado, sexta-feira, são 8h40 da noite agora. Awesome class today, before everything, I would like applause for every each one over here, you guys did a really awesome job. A lot of applause for all the black belts over here, Friday night, I got a clean black belt. Would like to thank Lael. Lael is from Brazil. We got a YouTube channel, guys. If you guys want to subscribe over there, talking everything about jiu-jitsu. So, guys, awesome class today. Would you like to thank you as well, John John from MJN. So, professors, words, please. Professors. Oh, thanks. Anything to say, Larissa, please? Thank you, guys, one more time for receiving us really, really well. And the training was awesome. I'm very grateful for stay here, for coming and visiting you guys. Thank you very much. Woo! Subscribe. Thank you, guys. Thank you so much, guys. Thank you for the amazing training. Oh, nice jiu-jitsu, guys. You have beautiful jiu-jitsu. A lot of very good guys here. Amazing black belt. Thank you so much. Thank you for everything, guys. Thank you. On behalf of GBO, man, loved every minute of it. And yeah, good. That's it. Thank you, guys. Thank you, everybody. Thank you, Lael. See you tomorrow. See you tomorrow on 11 o'clock. Okay? Thank you, guys. Other than that, if I don't see you guys tomorrow, enjoy your weekend, and I'll see you guys on Monday, okay? Hands on the side, big bow. Oosh. Fala aí, pra terminar a semana tá bom, não tá não? Pô, graças boa, a semana Deus, que a gente ama. Ainda tem, bem que hoje eu não treinei com o Lael. Eu fugi. Eu também, pô. Deu me salve aí, semana de samurai, como diz Sensei Romo Barral, 100% nada. É isso aí. Pega a visão, pega a visão. Pega a visão. Vou contar pra vocês que tem gente que vem pro treino só pra essa hora aqui, ó. Hora da foto. Não sei nem quem que vai tirar. Quem que vai tirar a foto? Ô, professor? Ô, Roger, tô falando que tem gente que vem pro treino só pra essa hora. Ah, tem gente que é. Aí, ó, esse aí. Fim de treino por aqui, agora partiu. Comer, vamos quebrar. Vamos quebrar e amassar. Fala. Matar aquele fome. BJs, partiu. Vamos que vamos. Valeu, Lucas. Lucas é outro gringo que fala português. Tá jóia, jóia. Os gringos tudo falando em português, ó. O Anderson é o nosso palestrante. Ele dá aulas de palestra. Que... O Anderson. Quer jantar, né? Café da manhã. Vamos ter que dar aquela quebrada aí, pô. Depois do treinão desse aí, não tem como, pô. É maçã. Vai ser tipo aquele café da manhã. Sabe com a corda cheia de fome, né? Tá ligado, né, galera? Uma maçã. Ó, aí, ó. Já. Primeiro plato. Bora, galera. Vai começar os trabalhos aqui, ó. Com o Lael aqui, ó. Isso aí, galera. De leve hoje, hein? Aquele drillzinho. Técnico. Só pra aquecer, né? Aquele armando. Sabe o telefone, galera? Já foi. Apresenta ela. É, apresenta aí, família. O que? Apresenta ela? Você, pô. Ah, eu? Apresenta ela. Qual é o seu nome? Tá, deixa eu apresentar. Fala galera, aqui conosco estamos. Está conosco. Fala que Ana, como Mana Hora original, galera. Você é ótima, pô. Tá doido? E aí?
chegou gay. A gente não vai falar das suas namoradas não, fica tranquilo. Pô, aquela pastinha, né? Tá ligado, né? Steakzinho, fettuccine alfredo que não pode faltar. Meu sensei tá umas coisas leves aí, né? Não vai ter caô, vou detonar isso aqui agora. Não vai sobrar nada. Fala aí, Jojo. Brócolizinho pra como? Manter saudável. Saúde, cara. Mais saudável. Salmãozinho. Salmãozinho, brócolizinho aqui, ó. Vai ficar como? E a atleta aqui, é? Um hamburgão dela aqui. Meu, isso aqui, ó. Pô, eu fui querer soltar lá e aí a barulha ia dar ruim, mas... Bom, terminamos o jantar. Puxei aí, galera. Amassou. Amassei, executei aqui o restaurante falido. Varou o namorador. Que isso, cara. Larissa me botando em maus lençóis aí, cara. Só verdade, galera. Aqui trabalhamos com soverdades.com. Que isso, cara. Aí, como é que o cara me deixa aí perante o público aí, cara? A igreja, todo mundo, pô. Mundo do jiu-jitsu, pô. Não é tudo bem, tá abençoado, tá tudo certo. Vamos arpar que agora tá tarde. É a primeira vez que, a gente fica que eu fico até tarde no rolê aqui em Orlando, hein, mano. Caraca, e aí, ó. Esse cara é top demais, pô. É a moral que ele deu pra gente. Não é qualquer um que dá, não. Fala aí, Jojo, frase da noite. Pra encerrar a noite. Frase da noite? É, pô. Motivacional, velho. Não é pra fazer de novo. Bota no lugar, bota no lugar. Volta no lugar, peraí. Olha, então galera, tem que lembrar, tem uns dias que a gente vai perder e tem uns dias que a gente não vai ganhar. Mas essa você tem que continuar, não pode desistir. Essa foi brava. Essa foi brava. Essa foi brava. Dá uma aula pra ele aí. Dá uma incrementada aí. Pra não perder, se você cair 7 vezes, você tem que levantar 8. Mas não perder o caminhado do Jojo. Tem que mandar também, mano. Vai, tem que mandar também. Então é isso, dia muito legal hoje na Grace Barra Orlando. Treinando aí também com o pessoal. Fica muito na resenha, muito resenha. Abençoado, com família. É isso, galera. Com o gringo brasileiro carioca aqui. É mesmo, sou cria do RJ. Assim. Cara, eu tô impressionado até agora, velho. Isso é assustador. Mas é isso, pessoal. Muito obrigado por assistir até agora. Obrigado. Não esqueça de se inscrever no canal. Espero que vocês gostem do trabalho dele. A gente fez alguns vídeos maneiros. E aí, galera, vamos pra cima. Isso aí. Fique com Deus, até a próxima. Valeu.